Todo mundo me odeia, vai ser a pior fase da minha vida. É sério isso? Ignora elas, são idiotas de plástico. Eu não vejo a hora de sair da K12. Talvez sejam justos a meus poderes, mas eu não quero morrer aqui. Baby me encontrou já à noite na detenção. Não tão vendo o que tá acontecendo? Abra a porta dos olhos! Que merda é essa? Continuem e vivam suas verdades.